Aula de Língua Portuguesa número 19. Olá, como você está? Tudo bem com você? Que bom, eu espero que sim. Que estejam todos bem, você e todos os seus familiares. Está preparado para a nossa aula de Língua Portuguesa de hoje? O que nós vamos ver hoje? Você vai aprender encontro consonantal. Lembra que nós vimos nas aulas passadas encontro vocálico? Pois é, agora a gente vai aprender encontro consonantal. Vamos ver também uma revisão de encontro vocálico e de adjetivos. Está lembrado que você já viu em aulas anteriores? Então, hoje a gente vai fazer mais uma atividade lembrando esses conteúdos que você já estudou. Então, nós vamos ver encontro consonantal, fazer revisão de encontro vocálicos e adjetivos. Ok? Tá preparado? Vamos lá? Vamos começar? Contando com você. Vamos iniciar na página 98, onde vai ser apresentado o conteúdo encontros consonantais. Nas páginas anteriores, nós vimos os encontros vocálicos. Eu vou ler e nós vamos fazendo juntos, porque é a explicação do conteúdo. Releia um trecho do conto Rapunzel e pronuncie em voz alta as palavras destacadas. Um príncipe caçava na floresta e achou a torre de Rapunzel. Logo viu a bruxa chegar e gritar: Rapunzel, jogue suas tranças. Palavras destacadas: príncipe, floresta, bruxa, gritar, tranças. Número 1. As letras que estão em verde são, observa lá, consoantes ou vogais? Consoantes. Então você vai fazer um X em consoantes. 2. Você pronunciou todas as consoantes destacadas em verdes? Em verde, sim ou não? Prim, pri. Você pronuncia o P e o R. Floresta, você pronuncia o F e o L. E também o S e o T. Então, sim, marca sim, porque você pronuncia todas as consoantes destacadas. 3. O que há em comum entre essas consoantes? Elas são iguais? Não. Elas aparecem juntas, uma ao lado da outra. Então, o que é encontro consonantal? É a reunião de duas ou mais consoantes, uma do lado da outra, e cada uma representa um som. A palavra achou lá no trecho, ela não é encontro consonantal, nem a palavra torre e nem chegar. Elas não têm encontro consonantais. Por quê? Elas apresentam um único som. Quando você fala torre, chegar, você não pronuncia as consoantes separadas. Você pronuncia um único som. Lembra quando nós estudamos o encontro vocálico, que eu expliquei que para ser encontro vocálico tinha que todas as vogais serem pronunciadas, que na palavra que não tinha encontro vocálico, porque o U não era pronunciado? É a mesma regra aqui, só que agora com as consoantes. Todas elas precisam ser pronunciadas. Nas palavras Rapunzel, príncipe e tranças, os encontros entre NZ, NC, NC cedilha também não representam encontro consonantal, pois a letra N ela não é pronunciada nessas palavras. Então, reforçando, para ocorrer o encontro consonantal, é necessário o encontro de duas ou mais consoantes com os seus respectivos sons.
Eu vou ler e explicar a página 249. Você acompanha comigo a leitura. Quando eu terminar de ler e explicar, você dá uma pausa no vídeo, faça as atividades, retorna ao vídeo e nós vamos fazer a correção juntos. O texto a seguir é um trecho do texto, tá? Do conto. O trecho do texto a seguir é de um conto de fadas. Leia-o com atenção. O Rei Sapo. Era uma vez, no tempo em que os desejos ainda se cumpriam, um rei cujas filhas eram todas belas, mas a menor era tão linda que o próprio sol, que já vira tanta coisa, se alegrava ao iluminar o seu rosto. Perto do castelo do rei havia um bosque escuro, e no bosque, debaixo de uma grande árvore, havia um poço. Quando fazia muito calor, a filha do rei saía para o bosque e sentava-se à beira do poço. E quando a princesinha se entediava, pegava uma bola de ouro e ficava brincando de jogá-la para cima e agarrá-la. Mas aconteceu certa vez. Para aqui esse trecho do conto. Vamos ver aqui no quadro o significado da palavra entediar, que é o mesmo que ficar aborrecido, chateado. Esse conto, nós já vimos que todos os contos de fada, eles se organizam em início, conflito e desfecho. Nós vamos analisar então esse trecho. Vamos lembrar rapidinho. O que que é o início dos contos de fada? Onde aparecem os personagens, o lugar e os primeiros acontecimentos da história. O conflito. O que é o conflito num conto de fadas? Surge um problema, um perigo, que é um momento de maior tensão da história. É quando a gente fica, nossa, o que que vai acontecer depois? Como que vai terminar essa história? E aí vem o desfecho, onde ocorre a solução do conflito, desse problema que surgiu e que é o final da história. Nós já vimos início, conflito, desfecho quando começamos a estudar contos de fada. Então eu falei novamente, só para você recordar, e nós vamos fazer a atividade 1 e 2. 1. Assinale os elementos que estão faltando no conto. Título. Então, você só vai marcar o que está faltando. Título. Cenário. Tempo. Início. Conflito. Desfecho. O que você acha? Eu acabei de explicar os três elementos do conto, dos contos de fada. O que faltou nesse trecho do conto O Rei Sapo? Número 2. As expressões era uma vez e certa vez indicam qual opção está correta. Tempo definido, pois se sabe exatamente em que época a história aconteceu. Ou tempo indefinido, pois não se sabe exatamente em que época a história aconteceu. Dá uma pausa no vídeo, leia novamente se você achar necessário, mas faça a leitura, é bom treinar a leitura. E você vai responder a 1 e a 2. Quando você terminar, você volta ao texto, volta à página 249, liga o vídeo novamente e vamos fazer a correção. Pronto? Já fez a atividade 1 e 2? Então, vamos lá, corrigir juntos. Número 1. Assinale os elementos que estão faltando no conto. O que está faltando nesse conto, de acordo com os elementos que nós vimos agorinha? Que eu fiz uma revisão. Está faltando o conflito. Você percebe que aqui, nesse trecho,
não aparece uma situação, um problema, uma situação de perigo. Então, está faltando o conflito. O tempo. E o desfecho. O desfecho também está faltando. Não tem o conflito e não tem o desfecho. Então, essas opções que você vai marcar. Conflito, desfecho. Na número 2, as expressões era uma vez e certa vez indicam o quê? Tempo indefinido, pois não se sabe exatamente em que época a história aconteceu. Essas expressões, um dia, era uma vez, certa vez, ela não nos dá ideia exatamente de quando aconteceu. Então, ela é indefinido, é um tempo indefinido, pois não fala pra gente. Lendo, era uma vez, um dia, certo dia, nós não ficamos sabendo quando aconteceu exatamente a história. A página 250, o exercício 3 e 4, a continuação da página 249, do conto O Rei Sapo. 3. Assinale os cenários que aparecem no conto O Rei Sapo. Aparece floresta, castelo, bosque, grande árvore, sol. Marca sol que aparece. 4. Encontre no conto de fadas, O Rei Sapo, uma característica para as filhas do rei, a filha menor, o bosque, a árvore. Característica. Lembra que nós já vimos? Isso aqui é uma revisão. Característica são os adjetivos. É como as filhas do rei. Como que eram as filhas do rei? A filha menor, como que ela era? Então, os nomes aqui, ou os lugares, eles ganham característica. Você vai procurar no texto quais são. Número 5. Leia uma quadrinha popular e responda às atividades a seguir. Joguei uma pedra para cima, para ver onde caía. Caiu na careca do padre? Credo Cruz, Ave Maria. A. Circule de vermelho na quadrinha os encontros vocálicos. B. Circule de verde na quadrinha os encontros consonantais. Então, vamos lá. Letra C. Essa quadrinha foi escrita. Letra de imprensa ou letra cursiva? E letra D. Copie a quadrinha usando a letra cursiva. Você vai copiar essa quadrinha como ela está aqui. Ela está escrita em versos. Tem 4 versos. Você vai copiar um em cada linha. Corretamente com letra cursiva e bem caprichado. Dá uma pausa, faça as atividades e já vamos fazer a correção. Pronto? Já fez? Voltou ao vídeo? Vamos lá. Número 3. Os cenários que aparecem no conto Rei Sapo são castelo, bosque e grande árvore. As características que você tinha que encontrar no texto. As filhas do rei. Qual é a característica? Belas. A filha menor. Linda. O bosque. Escuro. A árvore, grande. E na quadrinha, joguei E I, encontro vocálico. Pedra, D I R, encontro consonantal. Pra, P I R, encontro consonantal. P R do pra novamente no segundo verso, encontro consonantal. Caía, encontro vocálico. No terceiro verso. Caiu, encontro vocálico, padre, DR, encontro consonantal, credo, CR, encontro consonantal, cruz, CR, encontro consonantal, e Maria, o I e o A, encontro vocálico. Essa quadrinha foi escrita como?
letra D, imprensa. E a letra D, você vai copiar com letra bem bonita e letra cursiva a quadrinha. Vamos ler a cantiga e identificar as palavras que têm encontro vocálico. Vamos ler a cantiga. O macaco foi à feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira esborrachou. Coitada da comadre, foi parar no corredor. As palavras que estão sublinhadas de vermelho são as palavras que têm encontro vocálico. Eu numerei os versos da cantiga. Vamos ver no verso número 1 quais palavras têm encontro vocálico. Foi, feira. No verso 3, comprou, cadeira. No último verso, verso 8, foi. Do lado, eu coloquei as palavras que têm encontro vocálico, que estão na cantiga. Vamos ler. Foi, feira, não, sabia, comprou, cadeira, sentou, esborrachou, coitada. No verso número 2, não sabia o que comprar, você observa que tem uma palavra que tem duas vogais juntas, mas essa palavra não tem encontro vocálico. Por quê? Eu expliquei anteriormente que para ser encontro vocálico, as duas vogais têm que ser pronunciadas. E aqui eu pronuncio que. Eu só pronuncio o e. Eu não pronuncio o u. Agora, nós vamos fazer uma atividade para reforçar o conteúdo adjetivos. Tudo tem nome e tem o seu próprio jeito de ser. Tem características. Vamos ler as frases e identificar os adjetivos. Olha aqui nessa primeira frase. Vi uma árvore enorme, com frutas bem maduras. Árvore. Qual foi a característica que a árvore ganhou nessa frase? Enorme. Árvore enorme. Frutas. Qual a característica? Maduras. Então, frutas maduras. Enorme, maduras, são os adjetivos. Segunda frase. Na casa amarela mora um homem bem velhinho. Qual a característica da casa? Amarela. Qual a característica do homem? Velhinho. Então, amarela, velhinho, são os adjetivos. Terceira frase e última. Comprei uma bolsa nova e um sapato bonito. Bolsa, característica nova, sapato, característica bonito. Aqui tem a lista dos nomes e da característica, do adjetivo que cada um ganhou. Árvore enorme, frutas maduras, casa amarela, homem velhinho, bolsa nova, sapato bonito. E aí, ficou fácil identificar os adjetivos? Que bom! Terminou a nossa aula de língua portuguesa de hoje. Você conseguiu acompanhar? Fez todas as atividades? Quando você não conseguir fazer no ritmo da aula, dá uma pausa no vídeo, faz a atividade, retorna no vídeo, faz as correções que eu tenho deixado prontas já para você. Que assim você vai aprendendo, fazendo revisão e deixando o seu livro bem organizado. Que bom ter você estudando, fazendo atividade, acompanhando as aulas. Por hoje é só. Um beijão, muitas saudades. Tchau, tchau. E até a próxima.